Sexta-feira, 13 de outubro de 1995. A Fundação AIS começava as suas atividades em Portugal, colocando Lisboa no centro de uma das mais importantes instituições de caridade da Igreja Católica. Hoje, a Fundação AIS é uma presença real, constante e querida de milhares de portugueses que todos os dias expressam a sua solidariedade para com os cristãos perseguidos, para com a Igreja que sofre em tantos lugares do mundo. Ao longo destes anos, têm sido muitas as manifestações de afeto e de carinho recebidas pela AIS em Portugal. Os aniversários são sempre uma oportunidade para se dizer o quanto as pessoas e as instituições são estimadas. Ao longo destes anos, a AIS recebeu de dirigentes da Igreja e da vida pública do nosso país sinais de afeto que nos orgulhamos muito. São mais do que palavras simpáticas. São o reconhecimento da importância do trabalho de quem tem como missão ajudar os cristãos perseguidos, lutar pela liberdade religiosa e ajudar a Igreja onde quer que ela passe por necessidades. Fica aqui, portanto, a minha palavra de gratidão, que tem um toque pessoal, mas é sobretudo institucional. Em nome da República Portuguesa, agradecer a uma instituição que, de forma desinteressada, tem contribuído para aprofundar a democracia em todos os seus sentidos em Portugal. Bem-ajam por nos ajudarem também a sermos solidários para com eles, para construirmos um mundo mais justo, mais fraterno, segundo o projeto que Deus tem para a humanidade. Deus vos abençoe. Por isso, também a gratidão a este trabalho da Ajuda que Sofre e os meus melhores votos para que continue assim, a despertar-nos no sentido do que é mais preciso, onde há sofrimento, devemos estar também. Aproveito então esta ocasião para expressar a minha gratidão a todos os colaboradores da Fundação da Igreja, Ajuda à Igreja que Sofre, aqui em Portugal. E os meus parabéns e que Nossa Senhora vos abençoe e abençoe todo o trabalho ao serviço da Igreja. Neste aniversário, eu gostaria de deixar ficar os meus parabéns à Fundação e, ao mesmo tempo, pedir-lhes que continuem e lançando este alerta para que o mundo tenha consciência deste triste fenómeno e, ao mesmo tempo, os cristãos que vivem nessas regiões possam também ser, naturalmente, protegidos e viver com dignidade. Queremos, pois, agradecer à Fundação Ajuda à Igreja que Sofre a possibilidade que nos dá de nos alertar para situações de desrespeito, pelo seu excelente relatório anual, e de nos dar também a possibilidade de fazermos a partilha com os nossos meios e as nossas possibilidades materiais para esses irmãos. E há muitos cristãos que continuam mártires, há muitos cristãos que têm de pagar com a própria vida e com extremo sofrimento a sua adesão à fé em Jesus Cristo. Que este organismo esteja presente junto deles, como nós também estamos, para mostrar a nossa catolicidade e responsabilidade universal, e estamos junto deles ajudando-os não só com a palavra de estímulo, mas inclusivamente com as dádivas materiais. Que elas não faltem. Saúdo e felicito a Fundação Pontifícia Ajuda à Igreja que Sofre na celebração dos seus 25 anos de existência e apelo a todos a uma oração, um contributo generoso para que a liberdade religiosa seja cada vez mais uma realidade. Há muitas pessoas perseguidas no mundo por causa da sua religião, da sua etnia, da sua cultura e de tantas outras razões. Sobretudo os cristãos estão a ser muito perseguidos em várias partes do mundo. Quero felicitar a Fundação da Ajuda à Igreja que Sofre por este importante aniversário. É mais um aniversário desta instituição que tem desenvolvido um trabalho absolutamente notável nesta causa de atenção às comunidades cristãs que em tantas partes do mundo mais sofrem. Quero felicitar-vos por este aniversário e agradecer o vosso trabalho, que é um trabalho certamente muito importante, diria até indispensável para essas comunidades. Precisam de apoio, o apoio certamente material,
também um apoio de proximidade. Obrigado, queridos benfeitores, e seguimos unidos para a nossa querida Igreja Católica e unidos na oração por a Igreja que sofre e unidos embaixo da proteção da nossa Mãe de Fátima. Um grande abraço a todos. Obrigado, benfeitores da Fundação AIS, por estarem sempre disponíveis a ajudar. Que Deus vos recompense e vos abençoe sempre. Bem-ajam!